Eu vou fazer esse vídeo, se inscreve no canal, ativa o sininho e ativa o sininho para receber todos os vídeos novos e se inscreve aí no meu canal. E se quiser outro vídeo jogando esse jogo, deixa aí nos comentários. Eita sorte, velho. Gente, eu tenho muitos vídeos pra fazer, muitos jogos, tá? Tá susto. Dá, vou passar pelo meio. Eu não morri. Eu não morri. Porque minha mãe, minhas primas, meus filhos, meus irmãos, meu irmão, tá? Eu tava toda zoada, viu, gente? Porque, rapaz, quiser fazer um vídeo do morrer, bota no comentário também. Let's go.
deu certo. Uou, galera. Consegui, galerinha. Gente, esse pandinho aí pula. Ai, só calma que é minha prima brincando. Ela também tá fazendo vídeo, tá? Eu também no canal dela. Mas eu acho que a mãe dela não tá deixando. A minha mãe, claro, tá deixando mesmo. Valeu, falou e fui!